Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para você, beleza? Que demais! E, bom, galera, fizeram um pedido muito especial aqui para mim. No caso, especial porque se trata da pessoa que eu vou falar agora. Nosso querido e amado mestre Biscoitinho Sensei, o mestre das rodinhas Bolacha Mofada. Me pediu para reagir aqui a um vídeo de um camarada dele que também faz animações. Que surpresa, meu pai! O nome do canal é Simonella Animation. É isso. Legal. Bom, o cara atualmente tem 50, 49 mil inscritos, tá? O vídeo que eu estarei assistindo é Itachi na Vila da Folha, parte 3, tá? Foi o vídeo que ele me mandou, então decidi ver logo por esse daqui. Pelo que eu entendi, parece que não é uma continuação, parece que é diferente. Enfim, pelo menos foi o que eu entendi. Pera, eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. É uma paródia, se trata de uma animação, uma paródia que o garoto fez, então vamos ver se ele é bom. E se ele for bom, vou me inscrever no canal dele aqui e vou indicar pra vocês, beleza? É claro! Então vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal e ative o sininho. E se você é novo no canal, seja bem-vindo! Ai, gosto tanto dos seus vídeos. Cadê minha espada, mano? Cadê minha espada pro jeito? Cadê? Ah, tá aqui. Tá. Então, o jeito já sabe, esquema, a espada do negão tá aqui pra você beijar à vontade e continuar sentadinho, me dando visualizações. E aproveita, vai nadar com o tubarão. Link das redes sociais na descrição do vídeo, assim como aquela plataforma que eu não vou falar o nome, que o YouTube ele tá caçando as bruxas no meu canal, não sei por causa de quê. Porque aqui não tem bruxas, tem negão. Bom, sem mais enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto, para o react, é claro. Depois da nossa vinheta. Alexandre Nária. Acho que teve uma participaçãozinha também do nosso querido mestre Biscoito, hein? Itachi, lá vem você com isso de novo. Toda vez que saímos em uma missão, você tem que ligar essa câmera. Mano, cala a matraca, eu não vou fazer uma cara de sério pra dar efeito no vídeo. Ei, Itachi, que tal você continuar com aquela história da época que você comia fogo com seu irmão? Isso não vai dar. Comia fogo? Não vê que estamos numa perseguição. Mas, Itachi, estamos com as roupas mais chamativas da cidade. Policial, roubaram minha bolsa. Descreva as características do ladrão. Usava uma manta escura cheia de nuvens vermelhas. Ai, meu Deus. Confie em mim, peixe, confie em mim. Meu Deus, nossa. Ei, moço, eu quero um quarto para dois hóspedes. Você não quis dizer para três pessoas. Hein? Eu avisei que isso não ia dar certo. Mano, cala a boca. Confie em mim. Foque seus olhos nele. Não, eu não conheço essa gente. Não só vai ser para dois mesmo. Precisa pagar pra se hospedar no quarto. Não, não. Só estamos aqui pra visitar o galeguinho que acabou de entrar. Ele disse que vocês eram desconhecidos pra ele. E aí? Ah, materaço. Porra. Caraca. Não, agora que eu vi... Eita, chefe. O que é um pontinho azul no fundo do mar? Agora que eu vi ali aquela espada do Kisame lá, aquela... Ah, esqueci o nome daquela espada, cara. Meu Deus, tá muito medonho. Muito hilário. É um peixe azul. Hã? Eu podia estar me divertindo, tomando banho com a Ariel no fundo do mar, mas não, estou aqui, caçando biju. Olha, peixe, se você não calar a boca, vai ter o mesmo fim do véi. Eu vou ligar pro tio Pen e falar que você tá falando merda. Aficacher, pensei que fôssemos amigos. Amigo que nada, você só presta mesmo é pra levar meu tripé. Ah, olha essa falta de consideração. Então, acho que tá espera. Pera. Pera. Tinha alguma coisa escrito na bandana dele. Ah, olha essa fa... Como é que é? Peixes também têm sentimentos. Falta de consideração. Ai, cara. Eita, espera. Então, Itachi, conta agora a sua história com o Sasuke. Conta com Taya. Beleza, vou aproveitar que estou instalando as câmeras pra continuar a contar a história. Ai, meu Deus. Tchau, mãe, já estou indo. Tchau. E fique por lá mesmo. Nossa. Usando o meu perfume. É aqui.
Toque, toque. Toque, toque. Sim, senhor. O que deseja? Que então isso? É você o cara que a gente pede pra destruir as coisas. Sim, sou eu mesmo. É só mandar que destruam qualquer coisa. Ei, gente, é brincadeira, tá? Levem na zoeira, pelo amor de Deus. Então, senhor, o que quer que eu destrua? Quero que destrua o clã Uchiha. Caraca, uau, maneiro. Isso que gosto. Agora me diga o plano. Tá, deixa eu explicar. É que cara, eu tá muito maneiro essa animação. Trabalho fazendo vídeos pro Tio Orochi. Mano, vaza daqui pro Tio Orochi. Eu não faço. É nada, nem que morra, Xoxo. Nossa. Aff, mano, deixa dessas coisas. Eu não preciso dele mesmo. Pensei aqui e tenho um plano B, mas achava mesmo que o único jeito é aniquilando todo o clã. Ô, mané. O que é isso, Itachi? Até parece que vai assassinar o clã. Venha logo, você disse que tem algo pra falar pra mim e pra seu pai. É o seguinte, eu tô com um plano de fazer um vídeo trolando o Sasuke, e vou precisar da ajuda de vocês e de todo o clã. Creio que vai dar muita repercussão na internet. Oxi. Quem que ele está merecendo? Aquela peste só dá trabalho. Pois bem, o plano é eu fingir que matei todo o clã e meus pais, pra gravar a reação do Sasuke, só que vou ter que deixar a vila, porque vou virar renegado. Ai, ai, ai. Alguma objeção? Nenhuma. Ótimo. Naquele vídeo do... Caraca, do Vice Maker, ela não falava nada, isso aqui ela já tá tomando a gédia. Esse negócio, rapaz... Eu já marquei com o clã e começamos com os preparativos. Ai, toque, toque. Se for cobrança, diga que não estou. Se for pra perguntar sobre o Shisui, não fui eu que matei. Não, não é isso, não. Se bem que o Shisui está sumido, né? Cala a boca. Então, voltando aqui, eu vim aqui pra falar sobre o seu planozinho. Nada a ver, nada a ver. Eu está participando. Figurante não tem direito de falar. Oxi. Então, nada a ver. Eu tenho figurante meus afazeres. Não tem direito de falar. Bem que disseram figurante que você é sem não tem direito a diálogo. Ah, mano, vai tomar no cu que falou. Eu não, não falo, falarão no meu vídeo. Vou tomar um strike. Eu quero é que você morra. É o que tu disse? Não, não foi mal, cara. Eu só estava brincando. Eu vou sim participar desse certo. Magnífico. Volte clã. A se maquiar e preparar, porque já está na hora do Sasuke voltar. Mas é claro. Mas é claro. Pô, na moral, a animação tá maneira. Meu Deus, tenho que chegar logo ou vou perder minhas novelas. Aí, aí. Cosplay de Homem-Aranha. Achei ter visto alguém ali. Que estranho, as luzes apagadas. Será que já é muito tarde? Será que perdi minha novela? Aí, meu aí. Deus do céu, logo quando Araujinho ia declarar seu amor. Mas o que? O que está acontecendo aqui? Meu Deus, o que é isso? Será? Será que estou numa novela? Morri, tu mortinha, morri, isso não é uma coisa ensaiada. Que pariu, meu Deus, não dá porra, caralho, isso é de verdade. Ei, ei, não acredite no que está vendo, é tudo armação do Itachi. Ai. Que? Ah não, pai e mãe. Kkkkk, ele não mandou ninguém. Sacanagem, cara. Mas o que? O que é que vocês estão fazendo? Eu quero é que o Sasuke descubra, senão eu vou aniquilar todo o clã de verdade. Mano, já pensou isso? Meu Deus, o que? O que está acontecendo? Papai, mamãe. Rico do céu, tá na cara que eles já estão. Que barulho foi esse? Eita. Pronto, o Sasuke já vem aí. E agora? Vocês morram. E pera, mas o plano não é a gente nos fingirmos de mortos. Ah é, foi mal, é o instinto. Ixi. Pega fogo, cabaré. Eita, é um Sasuke. Se fingindo em mortos. Eita. Que? Pai? Mãe? Pois não? Itachi. Ótimo, agora voltem aos seus lugares. Acho que tem alguém aqui dentro. Vamos lá, Sasuke, se mexe, mostre que nossa, você é macho. Meu Deus. Essa casa!
irmãozinho tolo. Hã? Ah, tolo. Ah lá, olha, já começou com essa câmera. Mano, eu juro que asso esse peixe na Semana Santa. E então, galerinha, curtiram o vídeo, apesar dele ter durado 10 meses. Sério, olha o mês que eu postei o último episódio. Daí você me pergunta o porquê da demora, e eu te respondo. Imagina você fazer um desenho, depois ter que redesenhar esse mesmo desenho 14 vezes em diferentes posições. E sem contar que o Itachi é bem difícil de desenhar. Isso dá um trabalho que vocês não imaginam. E pra piorar a demora, é também causa do desânimo que dá frequentemente. É aí que vocês nos ajudam. Pra você que não sabe, a animação desse vídeo foi feito por 4 animadores: Simonella, Biscoito, Matsuya e Dog TV. Vamos lá, gente. Falei. Se inscreve nesses 4 canais para nos dar inspiração. Vai lá que a animação dá muito trabalho pra fazer. Tem mais animações engraçadas de Naruto. Vão lá ver, vão vá. Os links vão estar também na descrição do vídeo. Legal. Então é só isso por enquanto, gente. Basta agora só esperar a parte 4. Se é que vocês vão cooperar em se inscreverem nos canais dos animadores. Sério, mano, se vocês não se inscreverem, eu asso peixe com farofa e cebola. É o que vocês... Divide comigo aí. Esquece, Itacher loirinho. Não tá mais aqui, Itacher. O loirinho fugiu. É estranho, Itacher. Faz horas que o loirinho não faz um barulho. Beleza, vou olhar aqui pela brecha. Socorro! Caraca, mano. Vamos inscrever no canal desse camaradinho aqui, vamos lá. Sou mais um inscrito, volte a ativar aqui o sininho e deixar o like. Eu gostei pra caraca aqui dessa animação do Simonella Animation. Muito legal, cara. Parabéns aí. E eu espero que os mitos aqui do canal também se inscrevam e tenham gostado. Eu gostei. Gostei! Ficou muito hilário com a voz do Google Tradutor, sei lá, ou do... Não sei qual que você usou, não sei se é o Google Tradutor ou se é o Voz da Zoeira, sei lá. Eu fico em dúvida em qual, mas... Enfim, gostei demais, cara. Tá de parabéns, continue bom serviço. E galera, o vídeo desse camaradinho, o link pra vocês ir lá, tá na descrição desse vídeo aí, tá bom? Vamos dar uma força pro camarada, tá? Como eu falei aí, tem a participação do Biscoito e também de outros dois que eu não conheço, mas que, cara, ficou muito legal a participação, gostei demais. Então é isso, eu vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos do Negão. Até a próxima, muito obrigado a todos e tchau. Olha só, no tocante é isso aí, meu caro Ciro Gomes. Eu tenho que falar uma coisa pra você, meu velho. Você tem que se inscrever no canal do Alexandre na área, porque... Porque se você não fizer isso, vai ter que beijar a espada do Negão. Alexandre Nária. Bye.